uma colher de sopa de margarina ou manteiga, se você tiver. Adicionei aqui 8 dentes de alhos cortadinho, bem pequenininho. Deixei fritar um pouquinho, gente, na manteiga. E eu coloquei um peito de frango cortadinho, bem lindinho, e dei uma refogada aqui nesse frango. E nós fizemos uma surpresa para nossa irmã, que fez aniversário, pessoal. E aí nós estávamos esperando ela chegar, e como estava muito frio, todo mundo, você viu lá, todo mundo de empalotizado. Aí, gente, eu coloquei aqui, ó, aquele talo de coentro e cebolinha, uma colher de sal, vou refogar, bem refogadinho. Já tem no canal a gente usando este talo de cheiro verde, que fica, deixa sopa, caldo, uma delícia. Refogou bastante, gente, ó, bem refogadinho. Adicionei o frango na água que estava fervendo na panela de pressão, que são 4 litros de água. Aí eu joguei um pouco de água dentro da panela, pessoal, para tirar esse grudinho que ficou no fundo, porque ali é só o sabor que tem ali. Eu vou deixar, pessoal, cozinhar. Coloquei um pimentão inteiro aqui também, cortadinho. E eu vou colocar na pressão para cozinhar por uns 20 minutos. Agora nessa outra panela, na mesma panela, eu lavei a panela, agora eu vou colocar 2 colheres de margarina, mas se você tiver azeite, tiver manteiga, nossa, ficou muito gostoso também, viu? Eu fiz com margarina porque não tinha manteiga, mas a manteiga fica muito mais saborosa, a manteiga de leite. E eu vou refogar nesta manteiga aqui, gente, 4 cebolas picadas assim de forma grosseira, tá? Bem grosseirona mesmo. Gente, esse caldo ficou na história, ficou muito bom mesmo, foi improvisado. Por incrível, eu gravei, né, mas não era nada assim para gravar, e aí acabei que gravei, falei assim, se ficar gostoso, eu vou postar. Gente, foi um sucesso. Então, esse tempo frio, gente, como eu falo pra vocês, tá muito frio. E nós esperando nossa irmã chegar, né, de surpresa. Mas enquanto ela chega, vamos fazer um caldinho pra nós esquentar o frio. Porque senão eu não tinha nem esperado ela chegar do trabalho. E aí, gente, eu vou refogar bastante. Refoguei bastante aqui essa cebola. Deixei ela murchar bem mesmo. E agora, pessoal, depois que ela ficar quase dourando, eu coloquei 7 colheres de farinha de trigo. Gente, fica muito gostoso, vale a pena fazer, vale a pena você testar aí na sua casa. Faz menos quantidade, tá? Que eu fiz aqui para umas 20 pessoas lá, né? E eu fiz um panelão bem grande. E eu usei esse total de ingrediente. Nessa hora, se você tiver aqui ou quiser colocar mais um caldo de galinha ou carne, pode colocar aqui agora junto para refogar esse trigo, tá? Deixa ele cozinhar um pouco. E a panela tá cozinhando ainda, a panela de pressão tá ligada, gente. E aí eu esqueci, não podia parar de cozinhar, e eu coloquei água, né? E eu coloquei um pouco de sal a mais, porque eu não tinha mais caldo de galinha, mas eu coloquei um pouco de sal, vocês estão vendo aí. Mas se vocês quiserem colocar mais um caldo de carne, tá? Ou se não preferir, põe sal mesmo, tá? Gente, tempero é a gosto, tá bom, gente?
Aí, gente, eu coloquei água para não queimar o trigo, mas você pode colocar diretamente o caldo do frango que está cozinhando. E aí eu esqueci de tirar a pressão da panela, olha, vê. Mas deu tudo certo. É porque aqui está cozinhando a farinha. Deixa a farinha cozinhar bastante, tá? No, na cebola. Aí cozinhou e eu tava com a panela ainda na pressão. E aí eu coloquei água para dar tempo de tirar a pressão, sabe? Tá? Para não queimar o trigo. Mas você pode colocar diretamente água, o caldo, tá bom, gente? Espero que vocês gostem, que vocês se inscrevam no canal, deixa like, compartilha, também comenta, tá? O que você faria se fosse você tivesse fazendo este caldo? O que você acrescentaria nesse caldo aqui? Tá bom, gente? Eu queria, gostaria muito de saber. Então, foi uma coisa improvisada, mas ficou muito gostoso. E aí, gente, eu adicionei o caldo do frango que estava cozinhando na panela de pressão. Já bem temperadinho, como vocês viram, temperado com alho, com cebola, com cheiro verde, né? Então, com o estalo do cheiro verde, ficou muito maravilhoso. Gente, agora nesse momento aí que eu coloquei o caldo, e nós vamos deixar ele ferver por 40 minutos, tá? Eu deixei ferver por 40 minutos, ele vai desmanchar essas pelotinhas que ficou, ó, do trigo, ele vai desmanchar totalmente. E eu bati um chassé de milho verde com a água e tudo, e adicionei também aqui nesse caldo, viu, pessoal? Não deu para mostrar porque foi tudo corrido assim, sabe? Mas eu estou falando para você. Olha que ficou maravilhoso, 40 minutos fervendo, ficou desse jeito, gostoso, maravilhoso, fácil de fazer, super quentinho. Olha, gente, coisa maravilhosa. Espero que gostem, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, gente. Tchau.